queria agradecer muito a sua presença, dizer que foi uma honra para mim ter recebido você aqui. Eu sou sua leitora, admiradora, realmente acho você uma pessoa excepcional. E queria perguntar a você o que você achou do, como é praxe aqui, do programa, das perguntas. Ah, eu achei ótimo, as perguntas tão variadas, né? Atingindo tanta coisa, eu procurei responder a todas elas com a maior franqueza, com o meu pensamento, com o meu penso. Eu, você sabe, fui um militante político, partidário durante muitos anos. Naquele tempo eu pensava pela cabeça dos outros, porque eu achava, por exemplo, que esse papel era branco. Mas havia uma reunião de partido e tal, dizendo, não, esse papel não é branco, é amarelo. Eu, com um sentimento de disciplina partidária, saía pelo mundo afora dizendo que esse papel era amarelo, apesar de que eu achava que esse papel era branco. Hoje não. Eu, de há muito tempo para agora, e por isso mesmo que eu sou tão patrulhado, né? Eu digo o que eu penso, e não o que os outros pensam. E tem dado certo. E tem dado certo. Eu, pelo menos, estou muito satisfeito com isso. Muito obrigado. Achei o teu programa ótimo. Estou muito satisfeito de ter estado aqui. Obrigada.